Tá quase, quase, quase. A piscina de pólvora. E esta, hein? Viram? E viram aquilo? Estava aqui um rato, o que era aquilo? What the fuck? Parecia um rato, o que era? Vou limpar a água da piscina.
Água também de borla. Limpinha.
antes de entrar na água. É. Fez isso na água. Posto punho. Sempre isso. Maravilha. Isto aqui é fundo, não? Não deve ser. Agora aqui também é muito forte. Eu vou atravessar isto, está bem, mãe? Vou atravessar depois este vídeo magnífico. Pode ser? Rapaz, é durar este sítio. Também vais ver isto, Célia. Mas não vais pensar que não. Ah, ah pois. É isto que vinha cá e vim. Quando eu prometo, tento cumprir. Mais nada. Mais nada. Não estavas à espera que eu vinha para dentro de água. Isso é que tu não estavas à espera, Célia. Um vizinho, acho que temos que começar a entender. Vai durar dois dias também. Ó, oh, vizinha. O que tu fez isto na água? Maravilha.
Bora, bora. Vamos lá então. Oh boy. Yeah. Quando eles virem isto até se passam. É mesmo aqui a chefe. Até ao limite, todos os limites. Cucu. Agora tá. Os dois aqui na piscina. Brutal! Os três, tem aqui um gafanhoto. Mal. Oh boy. Ainda tens pé aí? Está posto. Hoje. És um gigante. Eu tenho pé em todo lado. Solta um bocadinho para o forte. Acabadinho de ir até ao fundo da piscina e tudo. Brutal. Não posso mexer em nada com as mãos assim. Mas pronto, feito. Está feito. Graças. Jacuzzi. Tão bom.